Olá pessoal, bem-vindo ao canal. Você está aqui mais uma vez com o Lucinei Bueno da Silva. E vamos dar uma passada nas notícias nesse 17 de novembro de 2018, irmãos. Vamos lá. Eu posso começar aqui com uma notícia do Papa, irmãos. Aqui o Papa compara a Hitler. Políticos que discursam contra gays, judeus e cicanos. Então o Papa aqui ele diz que são como Hitlers, aqueles que, que discursam contra gays, né? judeus e cicanos. São ações típicas dos nazistas que, com sua perseguição contra os judeus ou cicanos, as pessoas de orientação homossexual, representam o um modelo negativo da cultura do desgaste e do ódio, afirmou o Papa. Achei interessante que depois teve essa outra notícia aqui relacionada ao Papa. E aí o Papa Francisco almoça com 1500 moradores de rua no dia mundial dos pobres. Nossa. Aqui alguns comentários dos irmãos no Facebook também. Depois, nós tivemos aqui alguns protestos, mais protestos no Iraque. Irmãos, autoridades iraquianas cortaram a internet após os protestos devido a um aumento de 50% nos preços dos combustíveis. Então, o Irô aumentou em 50% os preços dos seus combustíveis, irmãos. Olha essa continuação né, da, da implantação, dessa nova ordem mundial. Então. Desse caos mundial, irmãos: 50% aumento do preço dos combustíveis e 5 manifestantes foram mortos por forças de segurança. Que aqui no, na Polívia, parece que já foram 33 mortes nesse mês, irmãos. Número bem significativo também. É a Polívia aqui do lado, aqui no Irã e no Iraque também, né? Para as mortes, até em Hong Kong, que parece que surtiu os casos ali. Depois dá uma olhada, irmãos no irã aqui tem, tem tem mais uma notícia do irã aqui que saques de 100 bancos e lojas em, em alta não está desmoronando o banco central do irã disse que o mercado de moedas do país está flutuando mas se estabilizará que a moeda iraniana altonan caiu em relação ao dólar para 13.400 tomans em comparação com torce Milton Mães ontem. Em um contexto relacionado à mídia oficial iraniana, disse que sem bancos e lojas foram saqueadas durante as manifestações. Aqui, na PPC News, organizações internacionais criticam o uso desse da força contra as sectoras de irmãos, o país viu na sexta-feira não um tinha violência, repressão e luto, na província de Chapare, um dos paixões de Evo ao menos 5 pessoas morreram aqui a questão da a inteligência artificial e da do... e robótica a gente vem comentando. Ema é o robô sexual muito real que pode imitar a respiração humana. Dispositivo utiliza inteligência artificial. Novo robô sexual muito real conversa e até respira. Saiu na tech Tudo. Também. Aqui o irmão até comparou, né? Foi o folho que te vida a pesta, né? É... Mais ou menos assim segue a humanidade. Diz o irmão ali Edson. Pois, ah, tem que uma mensagem subliminar do, do sinocultismo ao qual traz a questão do uber irmãos o, a, a questão fatura com o uber mesmo sem carro trazendo então esse compasso da maçonaria ao qual eu já tinha me referido né que tem a carta do eliminatis reforme táxi táxi reforme e também tem a ver com essa questão aí. Da tá? reforma do táxi. Para calçar mais revolta. Irmãos. Aqui tem o. A viagem pode custar até 60% menos que na rodovia. O Upper ônibus começa a funcionar hoje em Santa Catarina. Irmãos. Exatamente. Na hora que o irmão André curtiu. 24 curtidas. Aqui no. no meu face. Aqui uma imagem de Veneza Onde então mostra ali o restaurante, o par embaixo da água. Também várias selfies feitas por turistas assim, esses últimos dias. Irmãos, aqui, apesar de ter tido no seu fogo ainda Israel atacada nesta manhã de sábado, 16 de novembro. Aí, o foque de ter identificado é interceptado. Foi na manhã desse sábado, irmãos. As rotadas ali continuam. Aqui eu achei interessante, <laughs> não é Papai Noel, é o novo trem de satélites Starlink que está no céu. Em maio de 2019, uma espécie de carrossel luminoso formado por uma constelação de satélites passou a cruzar o céu de todo o mundo. Agora um o novo, stra... um novo trem está de volta. Ele é formado por nada menos que 60 satélites enfileirados e já pode ser visto nas noites escuras. A gente falou ali a questão da Starlink, que, que vai trazer essa internet pro mundo inteiro, não, não importa onde você esteja. E te graça, o projeto do Elon Musk da SpaceX, meu irmão. Eles falam o homem de ferro, que, e eu falo aqui que ele é o reptiliano, né? E que ele se encontrou com aquele. Que ele se encontrou com aquele empresário chinês, ao qual falaram. Sobre os humanos, como os terrestres, né? Que seria pão para os terrestres usarem a tecnologia misturada ao cérebro, entre outras situações. Agora, você fez esse Elon Musk então ele quer trazer esse Starlink, e aqui o que eles já tinham alertado os especialistas que esse Starlink ele trará uma poluição visual. Principalmente para aqueles amadores do, do, do astro, da astrologia que observam o sol, céu, inclusive nós, cristãos, só qual a Bíblia ensina que devemos observar as belezas do Senhor, como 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 as estrelas e os céus. Entender, irmãos? E aqui, agora, esse trem de satélites, esse, essa Starlink, ela vai povoar todo o nosso. O, o, o nosso grupo de satélites para levar a internet é ao mundo todo, irmãos. Mas tem toda essa preocupação, fora o lixo espacial. Que isso também vai criar nos no passar dos anos. Então, o trem de satélites de Elon Musk, irmãos. Vamos ver aqui e vai estar essa, essa questão. Aqui uma notícia, duas notícias citadas. Irmãos, pode descontrair um pouco, facas teriam natado cerca de 13 km para se salvar após passagem de furacão nos Estados Unidos. As facas levadas pelo furacão Thorian, que repareceram vivas meses depois. Irmãos, saiu na BBC News também. E teve aqui um menino que espalhou o tecênio da sua carta irmãos, menino que escreveu o desenho em posse encontra sua carta perdida. Interessante aqui a imagem bem parecida com ele o desenho né, filarizou também essa questão. Aqui Ariane 5, o telescópio espacial James Webb está preparando para a decolagem com Ariane Space, a aeronave que vai levar ele. Com vários marcos pré-voos alcançados nos últimos meses, o telescópio espacial James Webb, que sucederá ao telescópio espacial Hubble, Ou seja, ele vai substituir o Hubble, famosíssimo, né? Então esse é o novo, é a nova linha de ponta tecnologia de, de telescópios substituindo então o Hubble, famosíssimo, está a caminho do seu lançamento histórico pela Ariane Space em um Ariane 5, que é a foguete que levará então os telescópios que vai substituir o roubo irmãos aqui, aqui em telema cupoba o um menino desaparecido na sexta-feira agora irmãos também quem tiver notícias aqui no norte do Paraná desaparecido me procura filha desaparecido na tarde dessa quarta-feira 13 Importante também, e a gente chama aqui o Pompeu, o Mike Pompeu, secretário de Estado americano, o Irã está por trás, está mais recente, rotada, ter violências entre Israel e Gaza, tuitou o secretário de Estado dos Estados Unidos, Mike Pompeu, no sábado. O quanto então o Irã, Ela escalada ali entre os palestinos e Israel, irmãos aqui também interessante a russa esse se passa aérea em com a sirimi desafia o controle da força aérea dos estados unidos israel no noroeste da síria então aqui diz irmãos resumindo que esse local ali onde tem um aeroporto então chegaram Muita força russa ali, chegaram mais de 300 soldados e 500. e 500, e 500 caminhões na área ali. Estão aumentando esse aeroporto para virar uma base aérea russa nesse norte, do, norte da Síria. Olha só então, a gente falando da questão do kog é a preparação da invasão contra Israel, e agora a gente tem a Rússia criando essa base. A aérea é ali no norte da Síria, ali na, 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 na área Tatietiena, ali que a gente falou que o líder Tatietiena falou que tem que aniquilar Israel, irmãos. Então, ficamos atentos a essa nova, esse novo ponto estratégico montado pela Rússia ali. Esse aeroporto ali em Kwamisili, no, no, no norte da Síria, onde foi pecado dos curtos ali, irmãos. Para quem quiser ler a matéria, eu vou deixar o, o link aí na descrição. Aqui, essa aqui foi uma notícia de última hora, né, irmãos também. Que a, a manifestações dominam as estradas de três pontes principais em Pakistão. Foi uma hora né, eu estava terminando o vídeo aqui. E aqui uma seguintes questões sobre sinais e profecias. Que é a paz do canal, né, irmãos? Que é a, a, digamos, a alma do canal. São os sinais, visões e profecias. Nasa revela a data em que o asteroide do tamanho da grande pirâmide de Xizé pode atingir a Terra. Isso saiu ah, hoje no, no, no Sputnik. A Nasa então disse que já tem o um dia marcado novamente para um novo cometa se chocar com a Terra, irmãos. E aqui diz que ele vai se chocar em dia 6 de maio de 2022. Irmãos, cientistas da Agência Espacial Americana afirmam que asteroides do tamanho de um campo de futebol colidem com o nosso planeta a cada dois mil anos, como outra rocha gigantesca agora em direção à Terra. A Agência Espacial Americana prefere que uma rocha espacial de 128 metros de comprimento, do tamanho da clama de pirâmide de Gizé no Egito, poderia colidir com o nosso planeta em 6 de maio de mil, em 2022 potencialmente causando consequências devastadoras ao destruir uma cidade inteira em segundos, causando milhões de mortes, tá? E tem a continuação da matéria para quem quiser ver, tá? eu vou pro final aqui que fala, né, que em pó a urgência tica que a propalidade tem uma asteroide de ter uma serogênese a Terra natada estimada ainda é bastante baixa, sendo apenas de 0,026 seu tamanho esticante e impacto potencial de colisão que significa que seu movimento ainda está sendo observado de perto pelo sistema de monitoramento da NASA. Irmãos do antipox acredite se quiser, irmãos. A NASA. Então, 6 de maio de 2022, irmãos. Vamos marcar essa data lá no calendário apocalíptico lá do nosso. Joana, boa noite, Joana, boa tarde. Vamos ver se ficou alguma para trás aqui. Aqui, uma interessante também. Brasil. Então, vai a favor de Israel a, enquanto os palestinos na ONU, né? Brasil foi um dos 11 países que votou contra uma resolução que pedia investigações sobre possíveis abusos de direitos humanos por parte de Israel contra o povo palestino. A gente vem daquela re repressão ali contra os, os milicianos na parte de casa, irmãos. A gente está assistindo. Brasil, homem e tradição, é foto a favor de Israel na ONU. quer ser que o Lula e, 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 e os outros sempre iam contra. Na ONU, irmão, contra Israel. Então. Também tem um comentário isso aqui dos irmãos. Acho que aqui belezinha. Irmãos. Depois tem a mensagem que eu falei por último pra vocês. Aqui, o governo interino da Venezuela, então, reconheceu o Quaidó como, como presidente da Venezuela. Entendeu, irmãos? Então, a direita, a, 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 a líder ali, o até falou que a Bíblia voltou ao Congresso. Né, irmãos, a gente está assistindo essa repressão, então, porque, como eu disse ali, né? Se foi o governo, que foi os militares que estão que tomando poder, então, é um golpe, digamos assim. É superintendido assim, irmãos, essa direita, tomando poder na Venezuela e esse elefante né, que a gente está acompanhando aqui na América do Sul ao qual eu tinha colocado ali na minha visão em 2015, esse elefante que aconteceria, já está a assinar isso aí, aqui a gente pode acompanhar as últimas notícias de Israel, caças F-35 enfren enfrentaram Patriotas passando por S-400 russos durante... Vamos dar uma olhada nessa aqui. Muito interessante. Há 8 horas na Sputnik Brasil. Israel bombardeia posições do Hamas em casa após lançamento de foguetes. Nação da guerra, jovens palestinos ficam gravemente feridos em confronto com militares de Israel. Uma hora atrás. Vamos. Trump estaria frustrado e desapontado com Netanyahu. O que está acontecendo? Israel permanece totalmente livre para agir na faixa de Gaza, na TNH. Por Trento, laboratório Terreno Nissan Mitsubishi em Israel. Mitsubishi japonesa em Israel. Caças F-35 enfrentaram Patriot passando por S-400 russos durante exercícios aéreos em Israel. Por isso que fala aqui que Caças F-35 enfrentaram Patriot. Passando por S-400 é como se os F-35 estivessem treinando ali para passar pelo sistema antiaéreo S-400 da Rússia. E o Patriots, o antiaéreo americano, está fazendo esse papel para treinar os F-35, irmãos. Como se fossem os S-400 russos, durante exercícios. Ah, esses F-35 são os caças de pontas é, que enfrenta aí o SU-35. O, os caras de quinta geração também russo, Irmãos Espero ser entendido essa questão aí. E aqui uma última notícia que eu vou trazer aqui é a Catástrofe. catástrofe estado de emergência na Austrália. O foco mata quatro também, irmãos. Amém, estranho de sons. Aqui uma notícia interessante, a gente falando do sistema S-400 da Rússia. Após falha do sistema americano Patriot, a Arábia Saudita quer é o sistema S-400 da Rússia. Mas a Arábia Saudita já tem, né, com os sistemas 400 da Rússia. E aqui o número de mortes no protesto na Polícia Sobe para 23, informa a Organização dos Estados Americanos. Uma OEA. É? Então é isso, então, irmãos. Tiveram tenham... Um se informado aí, se interessado nas notícias, se voltamos aqui com mais notícias nos próximos vídeos, irmãos. Obrigado pelo seu like, pelo seu compartilhamento e pela sua atenção. E acompanhamos, é, acompanhamos aí atentos aos sinais, está chegada do nosso Senhor, irmãos. E deixamos de pé, para checado do nosso Senhor, para que possamos sair, pelo que nos acha, sair de pé, tanto frutos, irmãos, na semeia na, na, na aí, no lagar.